Aprovado e solicita sua subscrição. A finalidade dessa reunião destina-se a discutir e votar pareceres de redação final e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Projeto de lei 1942, projeto de lei 2218, projeto de lei 3111, projeto de lei 3452, projeto de lei 3457, 2016, projeto de lei 3461, projeto de lei 3599, projeto de lei 3368, 3889, projeto de lei 3918, 3928, 3.951, projeto de lei 3.952, 3.970, 3.971, projeto de lei 3.983, 4.004 de 2007, 4.040, projeto de lei 4.043, projeto de lei 4.066, 4.141, projeto de lei 4.156, 4.212, projeto de lei 4.255, 4.283, projeto de lei 4.285, 4.287, PL 4.288, PL 4.289, 4.290, PL 4.291, 4.292, PL 4.293, PL 4.294, PL 4.295, 4.403, alguns declaração de utilidade pública, outros dando denominação. Estou avocando a relatoria e o meu parecer é pela aprovação. Os senhores deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, aprovados. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos nobres colegas e convoca os membros para a próxima reunião ordinária e determina a lavratura da ata e encerra seus trabalhos.